Peggy 18. Há cada vez mais androides a mostrar sinais de divergência. Existem milhões em circulação. Se eles se tornam instáveis, as consequências serão desastrosas. O meu nome é Cara. Foi aqui que tudo começou. A Forja do Mundo. E onde tudo vai acabar. Fazes as tarefas de casa, lavas, fazes comida e tomas conta da Alice. Eu chamo-me Connor. Sou o androide enviado pela CyberLife. A empresa designou um modelo especializado para ajudar na investigação. O meu nome é Marcus. E tal como vocês, eu era um escravo. Obrigado, Marcus. Mas finalmente decidi abrir os meus olhos e recuperar a liberdade e decidir quem é que eu quero ser. E agora vim até aqui para vos dizer que vocês podem ser os vossos donos. Até vos digo que agora já não precisam de obedecer a mais ninguém. Sai daqui! Encontre Jericho! Conheço alguém que vos pode ajudar. Dispara. Como posso saber que não és um divergente? Eles não são máquinas. Posso levar-te até eles. Boa tarde, cara. Salva-te. Salva Alice! O meu nome é Cara. Eu chamo-me Connor. O meu nome é Marcus. Esta é a nossa história. Isto é para os jogadores.